himself shake. My pants. Now I'm out here looking like revenge. Like I know that I would. Hey, acorda. Acorda, vagabundo. Vamos descer? Vamos descer, minha filha. Eu não acredito que eu saí. Não acredito. Vem, filha, vem. Ai, vem. Vem. Would you not eat my pants? Ah! I never seen so fine. Tu derrubou seu pai. Ai, tu derrubou seu pai. Ai. Papai vai dar comidinha pra você? Never gonna give you up. Never gonna give.
Nasty Boo Boo. Got me feeling so good. Showing your wife like I know that I would. Got that milk money. Heard you in the mood for a little milk shake. Welcome to the Dairy Duchess Love Factory. I could whip it up. Now let me see your milk shake. Now let me see your milk shake. Eu sou Wagner e o Brasil que eu quero é que a pipoca do micro-ondas estoure todos os milho. Olha aqui de milho que ficou no fundo. Agora eu não sei qual eu levo. Tem pote de cacau de 1 kg de 22, 20, 27 com 24, 18 com 99, 14 com 99, 25 com 99, 17 com 99 e 12 com 99. Esse 12 com 99 é 33% de cacau. Vou escolher esse aqui que tá mais em conta. É mais em conta e é bom. É bom esse? Obrigada. É, a moça disse que esse aqui que mais baratinho é bom. Acho que ela já deve ter usado. Acho que eu vou pegar esse aqui. Eu vou levar o que tá mais em conta. Tomara que seja bom. Depois você me manda pra tirar o áudio que eu tô mais.